Ponieważ pusma było stoicy wciąż możesz. Ukazując kompleju, kłosem hasa kibrzec. Kłosnisz nam podnił, lecz będziesz podnił, kąs postój. Pośleć nam drog, tego się teraz do was. Skóry mała zam, a ostry są sam, a patrę pewny w was. Jan Szoli, tam jest ja. O patinho agora, posso usar a mesma cama, mas do bicho só se quiser. Oh, patinho green! É patinho de lá atrás, meu irmão. O leite traz de ti e nunca vi de volta, não. Estavas para ficar esquadro, não das vinha, uma pipa, e esta era para acabar de chão, mas olha que não sei, não veio a tua lei, nem os quais foi da terceira e que as colas pequenas. Pode ser que me está a fazer? Não, mas não é assim. Esta ideia estava bem. Ah, mas é louca. Mas vou fechar o possível, na chave que é a chave antiga, lá vai haver a bomba negra. Ih, é louca boa! Tem mais a gente toda áspera de destino. Quem o quer dançar a noite inteira. E os que não dançam da mesma maneira, eu quero uma festa sem fim. É um feito de portugueses fazem casamentos de todos os lados. É um caso. Por tantas felizes que às vezes chegam ao mês em paz, o vão da noiva leva 10 metros com o porteiro. E depois querem para o casamento com os chefes convidados. Tonha, sou o Mini. Ou sim. Thank you.
era casado. E ele que era apareceu na igreja, no momento do noivado. Já fiz essa coisa como se complicada. E nós aqui a podemos não. Metemos a vida agora nessa irreçada, como é que vai ser velho? Fizemos este arranjinho para ela não ficar desprotegida. Agora eu fui cheguei com a mim, que havia logo uma maneira muito comprida. Eu fui só lá, só para bater comigo. Oh, Xavier, aqui é bom daí, pai. Já não vai ter fugido. Não, mas tem que ir. Tem que ir, meu mocinho.
o Batista anunciou com um choque primeiro. Tenho que dormir com ela, dia sim, dia não. Não há outra solução, esta é a Yeah.
ficar muito suave, esta vez está fria como sempre. E da ontem estava aqui, como uma fogueira sem chão. O pote é essa coisa feita, é velha da sua base, não? Na mais, e nem nem nas palmeiras. Então, põe os braços todos e ela não vai falar nada.
eu, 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 e